Existem filas. Adquira o hábito de comprar seus bilhetes antecipadamente e de colocar suas moedas em circulação. Senhores do lado, fica atento aos seus celulares, suas habilidades, bolsas, mochilas e sacolas devem ser levadas numa fila ou protegidas pelo braço. Evite fila nas bilheterias, passe o último troco. Antes de chegar na bilheteria, separe o valor para a compra de seu bilhete.